Monique. Sim, ele já tá recebendo treinamento lá. Aí vai terminar um, vai chamando, entendeu? Ah, tá, entendi. Assim que ele terminar, ele já chama filho outro. ali? É, meu sobrinho ali. Isso. Tá bom. Esse aqui é 20 minutos pra cada. Ficar por aqui logo. Então. Isso. Muito bonito. Muito bonito. Muito bonito. Rápido. Tá novo, né? Tá bonito. Ele é uma 62 pequenina, né? A cintura dele passou. Eu colocaria aquele nome Lúcia maior. Muito pequenino. É muito enrolado, né? Ele tá bonito. É bem pequenininho. Acho que saiu o tamanho ideal pra gente, né? Mais do que já é complicado. Do Pará, a equipe de som,
Sem pressão, né? Muito bom. Ótimo. Tá bom. Dá um oi aí.